é bom estar aqui, em meio a tantas provações, saber que posso confiar em meu Senhor e acreditar que Ele nunca faltará. A tempestade vai passar por sobre as ondas, confiante andarei, tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. A tempestade vai passar por sobre as ondas, confiante andarei, tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. Ei, meu irmão, minha irmã, venho aqui neste momento dizer que eu estou com saudade de vocês. Ver esta igreja vazia dói o meu coração, mas sei que estamos unidos pela fé e pela Eucaristia, pois em cada Eucaristia que eu presido, é cada um de vocês que eu coloco no altar na presença do Senhor. E é a Eucaristia que é o nosso ponto de encontro. E assim, venho trazer uma palavra para você, retirada do evangelista Lucas, capítulo 8, versículos 22 a 25, que diz assim: certo dia entrou num barco com seus discípulos e disse-lhes: passemos à outra margem do lago. E partiram. Enquanto navegavam, ele adormeceu. Veio uma tempestade de vento sobre o lago e o barco se enchia de água perigosamente. Chegando-se a ele, o despertaram, dizendo: Mestre, Mestre, estamos perecendo. E ele, levantando-se, repreendeu o vento e a fúria da água, fazendo-se a bonança. Então lhes perguntou: onde está a vossa fé? Eles, atemorizados, admiraram-se, dizendo uns aos outros: quem é este que até aos ventos e à água manda e lhe obedecem? Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A tempestade vai passar, meu irmão. A tempestade vai passar, minha irmã. E nos encontraremos novamente aqui para celebrar o grande mistério de amor que é a Eucaristia. E assim, nesse dia de encontro, celebrando a vitória sobre a tempestade, poderemos nos abraçar, poderemos nos beijar, nos cumprimentar e manifestar a alegria de estarmos juntos novamente. Por isso, confiemos no Senhor. O barco está em alto mar, os ventos batem contra ele, mas não esqueçamos de que no barco conosco está Jesus Cristo, aquele que acalma todas as tempestades. Já dizia um ditado antigo que mar tranquilo não forja bom marinheiro, e sim mar agitado. Deixemos que essa agitação forge cada vez mais a nossa fé, para assim, dia após dia, confiarmos
na presença do Senhor que está no teu barco, que é a igreja, que é a nossa casa, que é a nossa família. A tempestade vai passar, e assim passando, nós celebraremos a vitória, nós celebraremos o dom do encontro, onde poderemos festejar a alegria de assim nos reencontrar e nos abraçar como irmãos e irmãs em Cristo. Que Deus te abençoe, que acalme o teu coração e tenha esta certeza: a tempestade vai passar, já está passando. Que Deus Todo-Poderoso abençoe você, a sua família, que acalme o teu coração e te dê paz, força, te faça perseverante e te ajude na esperança. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A tempestade vai passar. Repita comigo: a tempestade vai passar. Que Deus te abençoe. Fique em paz. Conte com minha oração, com minha amizade. Estamos juntos e o Senhor conosco está. Amém. Neste bravo mar da vida, ventos vêm me atormentar. Nesta rocha firme e forte que é meu Deus, não temerei. Nele posso confiar. A tempestade vai passar, por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, eu sei que proverá. A tempestade vai passar, por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei, as aflições superarei. Deus provê, eu sei que provê.